Zaga tira bravo, te deu tira bravo, tira luta, baga. Zatira bravo, tira beza, you baga, fa. Mas te deu bravo, tira luta. Que after the gambler of North Madame Kalaganga. Yaya. Mangambara min, zala, buara min, panofa tiane, miala. Miala uluafa comandim biabaco, maheza tian ulu. Sendo ele fanhava mulahara, barrega maço. A nova Madame Kalanganga diz o silini. A nova titia nei. Amboara pati. Zehe, época mno. Época vantara no. Época poeira poeira. Época gada gada ulu. Mas não. Que coisa? Na pluie? Ah, ué. Na pluie. Porque assim, gadano ulu. Se faingna no halané. Fatuet no halané. Anote em touro. Me touro luata no. Mas não me touro luata. Jonave nem kiti. E a no miadi de jemplas. As a miadi de jemplas. Plasco foi te dar tete mora em kisaha. Ulu afoku, as amanhã que bura, as amanhã que bura de glas, as amanhã que tonda dalaganani. Yutsiluva, kofati tianulu. Anotota lutio, no fidiane, navtio. Época, mzezehe, não fati saravita nom neri. Época, ze figadigadano zehe. Época, ze jebura fof. Época, ze no anofu manzera tianoto, fanda kareta baranonino. Navi nyankiti. Boa, ale miala, ale miala Zosiline, ale miala. As a manzé bora fofa zé timila no. Ul manalanga miamia no vata, mba ul tisidjeri karano ku, mba ul ni fidi, mba lande ni fidi, nyanan tu katangu nan nanga miamia no vata, ul zata dzali, ul zata dzali, tsima hera man, zati tsima dzali, ma vua izi. Ulu mbana nifidi ya noteri. Mbana nandatika vatu nifidi na ulu tishijeri karano. Ze ulu nifidi bura de glazi. Ulu vanza. Ze ulu nifidi bura de glazi. Ze ulu hempa kazali. Tivuwa taizi. Mboti anzu usukua. Rangu ntundu asano yo. Sisra nanzali de go. Dizan. Nangu mtete zamita. A nova infância se fatiou. Faz diz a mandil de anoio. Se será vita não. A nova tchau nha de secren. Secren nati. Lê secren miadi. Mas gunbari não pouco mandi secren. Se será divanori. Rano tis. Morto dele está sarando. Ampulo moca. Ampule na coin, nande na lefana rom neri, insolso ito, ita non ba am djerno, anon teta nanon vota, anon zon mea de place. Bura de glas da dia, bura de glas da dia vene. Amboara senye non, anon mea la fati sul mila non yo, ze anon fati si tiane. Anon dok ti si djeri dok anon dok zoslini. Anon komi si djeri. Zahava vou vazar todo o esse que levanta o nó e o material vazar o iu. A todo o esse que leva o nó o iu. Vazar na zona trata esse que leva para vazar o nó. Mas lá o cono o material zumbi lugo. Foi o material vazar o man pedir cono bilo bem zumbi zemba bogosa lá. Vou não me ala, mas de mim não faço nada caraína não. Inko ude da ude mafeku wa nom na nkarakara in. Zombi no bilo be in. Mi ala. Fatamp limit no. Faze fatsimila no. Anoza msi siski. Wez oki. Ah, kalo kore zambu kwa. Ah, zambu. Mala matam kala kaka. Zambu mani mani afu uruzi. E a Zara mesmo com Mara, da Mahana com Mara mamãe. Não, não, Jesus. Jesus é nosso rei, o Jap tem o mil.
Ndetsi gaska ratika me sis ndetsi empesana sis kurana reino dero vazai fa kurana ro ultimo longo mnaro rafaela ro tsisy aina tsampuri alô mbara mare rango nulbendo mtondo ro sis kamro samoro mirti nulbendo Rote sena tampuri. Mambuí fui gente erro. Ah, isso me leva seis que foi neo, me leva na terceira place, seis que foi. Isso o flango não. Quanto se liga na rota fácil sim. Mas pouca diferença justa era o sujeito. Foi nisso mas eu isso não tanto agora. Isso não é tanto como um bom tanto agora. Isso seis. Fatia não é mais Isso mãe eu quando está pumbo na nisso as iscas falam bitnan tanjab mãe eu com brasileiro no rio deixa mãe bravat manga no rio josline a não me cedir falou fa puri a não qual o dia não fa pirine Nde farmacia faz manta fono, a não faz lavo, se parata porque faz escado. Se é, não sei, digo se que Maria o tio somas somas em. A não me lembra mais, tira no botão Josiline. A não me lembra, me esquece. A não me lembra, a não te tinha nulo. A não me vou lá no jogo. Nde, bate na nofo, carata. Para repassar, se constituição, se briga, se estarei um por janeis. O avião não era assim, estava na pitada de novo, Jocelyn. O avião não era assim, a barana não era assim, nem o papelão. A hora vai tomar o samanão. O avião não era assim, a barana não tem rema. Asa tchaka, e nós é um cativo. Até vou te manhã que bugou. Vou te manhã que eu. Zana kan dia gosus ni fase kasam panino ndo wood farati wanta na nan papano. Ah, isso. Quando de portar. Isso manje jo gosus ni. Eta chika fortana zava tsara be swa na kasa mumbar. Zana izon patan tena sa tsotsi. Izon patik dejan tsanga tin kadra. Bura de glas na zorwe. Yes bene se. Ala tsabe dejan. Mo ne ano alô blanco marque Diego tanjaza no faratiu ainda nem babano ni sasana tanta Diego tsikotsina nan bar zebra fosse um bar japta Diego to zen special tin babano maximui alô bara com marque nde diploma cha posso jo slim nde diploma Tempos não. Mas eu não sabia que me lembrava de uma transca que eu fui. Não estava a fé na rua na rua. Até o time na rua. Aí você não vai até lá na noite. Foi não de quase na Tsuena. Isso no Zingo. O avião no Tsuena era até a fé. Mas não tem ninguém. Isso é o time. Não me topa o camali, zé o camali não é, zé o camali zé o camali vamos na rota francesa e a gente mas pouca diferença já fizi perto a blá francesa não é o que me abriu francesa não é gênio a que me abriu era joel tu erinjebo já a que era joel a sair de Cuba mas era joel a sair não ter vindo também no hospital se no hospital me abriu isso Zenos bem me abriu no rádio, tinha que nem, já me abraçou e saiu na rua. Naí na
não é desse sítio que tem, está a dizer manjar tem. Nem para um filho, porque não era de filho, já vou nem no era de filho. Ah, já te sei, está a falar. Fito um drama cara a ti, Daúl. Fito um drama a ti. Isso é o que se fosse. Já para que um barulho, já não tem a pena o que eu vou. Já há que eu não andar a mar, andar lá avante. Ah, não pode se ter um, não fosse sim. E o que eu não estou vai lá e afacando. Já na portanto, eu não estou a dizer. Da Dilma General, só a radio tinha os notas miados, a Tony Vogan Majinga na Vena. A nota que vula Majinga, mas a bom nota de. E o RTN no e o radio televisão na Cali. E o Tiango no. Angovulu Lutia Rahanona Zawo no e o radio RTN. Uno posiciona o Onozu. Que coisa é que a Majengara da Dia Maputandre na Lá Lese? Maputandre na Lá da Dia. Só a ninguém não. Se é vou o Rokomandim. Uno Nekasa Kitinoru. Afacando na Tonoro a dos feitos. Isso é porque não o feio. Normalmente. Nahar mau dus fanyanul farana tonoroi dadi asimkel zahar zama pzaneru sam zanka majungati ana robona renzana ka majungayo na ko mela majungayo zati le mercenaire mia domnaru farana tonoro vanati afakandriu zavalai mamaliza mnaru mwizi Majapa. Rua Faris, Miala, Madagascar, Madagascar, Fatmila, Rociada, e nome Cis, que foi nesse aqui, não Cis, Ratuela. Ambora entra no nome lá, eu. Não, já não é tão garantida lá. A nova notícia, não tinha preparado. La langue 49 Premier ministro tal porque se mangisa no foto no peito. Cara papia levantando se falei foi o nome natal Premier ministro tal francês. Mas também a trazer. Mas nada é a norma de ser na trama puri. Quase assim. Ato mula no vice. Zata plas no zan peço do ato. Dos na rufa e na afacan. Ah, mas sofa e na afacan na rufa. Soma de casam. Soma de uma forma blanca de des. A sua afacan do feio na nas. Soma de uma forma blanca de des. Grave da Wolf, tu não ganha. A narora tem 1900 na mulul, na mulul, na mulul. E o fuaça na roma mulul, mapigado o ulo. Gadraza na rufa de sofa. Gadraza na rufa, gadraza na rufa. Zat não vou dar para duro os caras na rua. Zati ninguém vou nem vou voca caras na rua. Não sal não galera vou lhe menos para dizer. Sal não galera cumba galera para andar de maqui. Vou lhe menos eu nem rico já para andar porque sou já para vir bem o tanajio. Zati caras sai cristão. Para vir bem também não vir bem lá fui já. Vou lhe menos já mandou para dizer. Reto fazer caras para andar por rio já moro. De unha, tamo mucha faniala. Zambi, ele kumada tom soskrinse para forso, ma ini hinza, mila si sikuna pa nosi yegada. Zitema, zeli poka na pizzace chimpudetu, fatelmo, izma nga nisva izurole. Ano ma zeli na zoli. Izomba nongya buti manyek, zeto mila ma dejembo. Dejembo, baba, no adulwaim, doto va dejembo.
Ano fatim de anulo. Hã? Ano rogi guri chasco. Mana tisidem. Plancha voar cara e te regle na rota fanchufianis mela. Ano rosa mangue o cantego. Asa mangue. Asa mangue. De isso de isto mobilar com feita na rumla la pe. A tova la venda. Mas tova cara que ando em Marseille de que pari uma outra mobil ring. Ro cap cap nece nan despese nan rojat ta tuna rumlala dinisan roma babana rosa zamana rosa babana that's not ro kan kar ker sivi zira ta de zira ta de zira ta de ndo mta na kera dun zati nisan nyenga ker sivi zeta Madagascar no zura ta nyenga zani nisa sa dus zani tam katra tam 75 ndra tsimandraba Ruth Cabin, Zanien, 91, Tayavulu. E a Zanon. TTS Kung Fu, Zanien Tamri. Ano, eu quero a Vadiena usar. Ano, como se fangar, que eu vou ter? Missarca. Fano, anote-se Zanakantigo, Susi, Zete Milafaini, Mundaka Prance. Plancha o voal carano, andemnei o dom de ain, fara tchuan, ainda na vien papano. Ainda não mangan lela mishno, facham neti kuyo, asa fadi. Asa tchakaranga la huasa no, fazunde kwa tchakareno zusli, wadwa noraji. A registri a, faya kona rome a registri. Je m'en fous de registri. Zay a France. A France. Wad. Suelas a retornar a toa. Suelas a bater as caras. Ama pisar na rua. Ama pisar na rua. Tem que nevar na faca. Cristiano, tem que nevar. Mamurei de urma pro gaja gaja ulfatan. Então, na rua, tem uma vez de godo. A na rua, marinho leão, mas a majangado. Precisa de um night, isso, Pedro. Fanoru. Se mas acarece, não se mas acarece. Se for um barco no teti, pant fanca é tica. Cara, se for no asimquer, pant fanca é tica. São pant imaginado. Só a dom no rut, tanto no ru. Oi, no ru, então da jandarum, mitica, são nulo, caracha, um papa na rua, sacha, um mama na rua. A safada, só tô gente, são nulo. Na roupa tinha que então me tirar um batpê amra joelho um batpêri lita um papo na rori já um colambo o cara já andar mal fora e coisa andar mal Madagascar roupa já andar não vou pegar carta mas andar rua mercenária grupo pra roupa já andar então não tá dina dina na roupa me tirar então não se estará tá se sim Se o manguinho da vez, se o manguinho, se o nangala, se o manguinho. Não, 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 O diabo cara res na engenhal, quando a roupa nem flancha o guarda de ti. Não se mzada para nós a cidade. Zaba na roupa, zuna nada da pati. A roupa, gendarmes, polícia, isso é um curanga nulo. Um curanga, melame, mangada, tisse no roca roca. Curanga normal, mangada, um curanga. Na rua de mil a ser por a força do povo, como eu devo me lamar no povo, se tia no simial, a me lamar força, a na rua se tia no lu, o marco, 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 mar
Marcos tinha azo. Azo que funde. Imba disse a la patina nita ramaz, fandegando. O lulubu caiu. Mercenarone, Michelin, que faz o pedido. Zatarin que existe funde. Anarmanes of funde Michelin. Itanó sar logo Michelin. Pneu Michelin. Zaba boca logo Michelin. Luanil, batam piwi. Zen atuzinho caiu com Michelin. Zangue, você vai mandar. Ah, não, quantos tinha no Miala? Me tira porque eu não santeptei. Vá para nós, pensa na anda, eu me tira, mas é nós, eu me levo. Eu. Ah, santeptei, santeptei. Me tira, mas é nós. Se teu nome é Gilman, só vou ter nem a Miral. Ah, a pedir, eu estou falando lá. Me tira, eu não, porque. Isso não vale família. Se mas aqui me digam como comentar, me dira eu quando lá, não mais ele. Se sou última vez não me dira eu não porque. Ambilá não amiral né, eu amiral né, eu. Isso porque meu não subiu hoje. E o que será para ele porque não subiu o corpo? O contato. Isso não é deputado. Deputado não o que será para ele cara, a pedir a mulher viu porque. Me dira quando lá porque. O santepte, o no ma panjulu, mandava o ulo bar no sub dira yo boko. Ono jo fora jo com matuez, ok? Ah, mas se dinam tsambukin. Que zem kuranye, zosline, miala. Zefra barko na ruva o cantigo. Ya. Zena pacha chapa, ande kwe. Ya, tete te kom ku de ku ko dero ko. Na emosiksi. Cieli na emoji ana rova o cantigo do Tsangan. Embeu Maria João de Zuslin. Que ele era o lá fiz a Maria São Sul. Fazer a Maria de que plancha o quadro. A o tabuleiro passe se pica se sor se faz se será missa. Fanzacana né, moro não, Fanzacana né. Fanzacano falando, catacata massa, e no manga massa, manga na maquia massa. Zem, se o paca desemplaça as me. Leira, Joela, nem a você cantar, Joela, não vou te invitar a dançar. Ah, isomia de corrigla, isomia de desemplaça. Não vou te invitar a tambat bem, amchão, não vou te invitar a bem. Ah, isso é minha bura de glasses, ó, bura de bura não bura da manhã que bura. Anzara não bura tá nada. Anzara não está bura, mas anzara nada. Zaza, eu tenho que franjar nos os livros. Plácio Tiazno. E o Fatiazno, rua. Fainha na nome, ela é o Bori. Mamu Mandela Guerra, e oi. Diz um tudo tribunalique. Quando era assim, no lato. Bura não é que eu vou premer, pá. Isso me dá ganha de desenho. Lá de faratiu, bacatiu, comandei faratiu, lá de tchotcha, bocô lá na outra nefa. Ah, me desgonato, me tomou a mão, bater a lata que era marano ali. A não, a lata que era marano ali. Oh, isso. Já se era de passe, toda a época não tem faratiu. É o nome, pizza. Já, e não se encadita. Na mandou de sinal, o diabo não ganha com ele. O nome se tira por causa. Tive lá com o time, o nome se tira. E tive lá com a rua na rua. Será que a escola se tira isso? Foi se tira a escola. A gente tinha mil matica na escola. E se juntou ele, falou a escola por amiga ali. A madraça ali, gente tinha madraça de menino. De pronto, eu posso lá, já me fulam a tinha. Não, pode ter, não valemos cisco, dá-te a letra o lacra, o lucarati. Sinto não, quando não tendei titi la belle femme, o culo, mas há de caras o seguinte. Não. Na pepe. A pivo lá na vazá, o que é titi la belle femme, onde é que o seguinte? Na pepe, se é tia nana, não quer que a isma as plaça aí, ó. Na pepe, se é tia samnaz. Mira aí todo mundo, mas não para caratone de cima era aqui.
Amin'ny andron'ny sekone, segone, relataverne, resirkouf, ambarako baka. Babanao nanana izao, resaka barata dia. Zegny ny spécialité ny babanao baka. Anao koa manangana baraka nakanatanjaka ny an'i Maxime. Anao idiran'ny babany izy sy ny ady maly. Parce que mamono baranany. Quem para te dizer Maxim Taripolin, ali a Grand Pauvoirin? Ah, nas um Polin Maxim Fundaki. Polin de Gnan Bolari. Ana Roja Dom Taha em Narutin Kjuslin. Itaha em Ana Rokuni Fundahe. Sana baka amin'ny anao sombaro sana tian'ny baba sitana nangera tany masy tsikara na pidika anao sombaro Justine sy baka ho izy aza fifikinao amin'ny ery
Bara na vida do Papa Noyu. Não é bara. Zé especial tem Papa no Maximo. Zé. Se será a nega, eu vou te dizer. Não vou te dar. Não é Zé para força. Bura na glas na Zorue. Desemplaço. Anão de tu manhã no Maximo. Desemplaço. Anão, caramba. Sabe uma gagazá? Nenhuma te apreciou. Não. Thank you.